Ilhabela está localizada no litoral norte do estado de São Paulo. Banhado pelo Oceano Atlântico, o município está localizado a 135 quilômetros da capital e a 140 quilômetros da divisa com o estado do Rio de Janeiro. O turismo é a principal fonte de renda do município. Ilhabela é um dos locais mais visitados no litoral paulista. Bom, galera, chegamos aqui em Ilhabela. O dia promete, tá lindo. Vamos curtir os jipes, o turismo, o visual daqui é maravilhoso. Tem 24 anos que a gente não vinha pra cá andar com os carros e hoje vai ser só curtição. É isso aí. É, Serginho, realmente pelas fotos e mudanças, percebemos que a amizade de vocês é de longa data. Bom, hoje vai ser um dia light, só pra gente curtir um pouco da natureza. Daqui a pouco a gente vai chegar na praia de Castelhanos, onde a gente vai ficar descansando, relaxando, curtindo um pouco a natureza. E se tudo der certo, nada errado, vai ser um dia muito legal. Passeio super legal, caminho tranquilo, só paisagem bonita, a praia limpa, o dia tá perfeito para andar de jipe. Isso aí. Show de bola, hein, mano? Valeu o passeio para relaxar, depois da trilha chegar no mar, poder curtir o jipe, a viagem, turismo, é isso aí. Agora podemos dar um mergulho, né? O negócio é cair na água, né? Dar relaxada, curtir o lugar. Eu quero ver o Serginho de maiô. Tem gente que deseja coisa tão ruim nessa vida, né? É porque acho que biquíni vai ficar pior, né? Tem que colocar um maiôzinho. Eu não quero nem imaginar de maiô. Show de horror. Então vamos lá, vamos pular. Tanta coisa boa pra pensar, o que os caras pensam, meu Deus. Atenção, a cena a seguir pode ser impactante aos seus olhos. Após a reunião, a direção resolveu avançar a cena. Mas ressaltamos, é digno de modelo. Bom, galera, depois de ralar pra caramba na última trilha, nada como esse merecido descanso, né? Viemos aqui curtir essa praia, a água tá show de bola. E é isso aí, agora é dar um relax pra gente ir pra próxima, beleza? Fui. Acabou. Finge. Para de olhar pra mim. Tito, desliga. Acabamos de dar um mergulho, a água tá maravilhosa, vamos passar o dia aqui na praia e para melhorar, se no final da tarde der uma chuva, para dar um pouco de emoção para a gente voltar para a cidade. Aí fica perfeito. Bom, galera, já demos um mergulho, vamos curtir o local, daqui a pouco comer alguma coisa, jogar a conversa fora, final do dia voltar e pensar no próximo rolê. É isso aí, valeu! E aí, vamos pra cachoeira do gato? Bora lá. Bora! Fazer rastro? Toma aí. Vamos botar os jipes pra andar, vai. Ah, eu vou ficar sentado. Levanta daí, você tá no banco lá. Olha, achei a carteira. Aí, Mazeu, vamos aí que eu pago o almoço. Agora eu vou. Aí eu quero ver. Vamos aí que eu pago o almoço. Ô, Mazeu, cadê o Gonzo? Vambora, meu. Serginho, tá aqui não! Então vamos procurar ele. Tinha
vibe de ir pra cachoeira, ele tá dormindo. É isso. Wouldn't it be nice if we were older? Vamos pra trilha, vagabundo! Vamos pra trilha, caramba, mano! Nossa, eu só me ferro nessa equipe, viu? Eu só me lasco. Estamos aqui na Ilhabela, viemos curtir a praia de Castelhanos, o lugar é fantástico, praia limpa, o dia está perfeito, fizemos uma trilha super bacana aí, com um visual legal, vários atoleiros, inclinação leve, mas deu para curtir o 4x4, é uma aventura legal, aqui na praia agora, o maior sossego, a presença de um dia lindo, céu, solzão aqui, perfeito dia. Agora a gente vai curtir mais um pouco aqui, vamos conhecer mais aqui da região. Só na trilha, só de 4x4, é show e roda. Também teve momento reservado para o make-off. Bom pessoal, chegamos num ponto onde o Jeep não pode mais seguir, então nós vamos conhecer a cachoeira e a gente vai metade a pé, metade andando para não cansar muito. Os fofos em ação. Isso vai dar trabalho. Cara, é o seguinte, o percurso tem um total de 2 km, a gente já conseguiu andar 20 metros, espetáculo! Para chegar até a cachoeira, a equipe teve que superar vários obstáculos. Jogo duro. A cada trecho, uma bela surpresa reservada pela natureza. Após uma longa caminhada, a tão desejada cachoeira. Linda obra de arte da natureza. Just wait a minute.
But Lord knows that I'm not you. And if I was, I wouldn't be so cruel. Cause waiting on love ain't so easy. Pessoal, chegamos na Cachoeira do Gato. Realmente surpreendeu, a gente não esperava tanto. Aventura é exatamente isso. Você topar as coisas diferentes, buscar conhecer lugares diferentes. Não precisa ficar o tempo todo preso só no Jeep. Aceita outro tipo de desafio para que você possa ter novas experiências. É como na vida, tudo é desafio. Isso aqui pagou todo o cansaço, a dificuldade de chegar aqui e fez valer a pena toda a viagem. Essa é uma imagem que a gente não vai esquecer, estar junto com seus melhores amigos, vivendo esse tipo de aventura. É isso que é legal, curtir a vida.